pedal solitário hoje. Vamos lá em Gramame, Ponte dos Arcos. Trabalhando com a rota aqui, peguei um percurso maior, mas tá tranquilo, devagarinho no meu ritmo, chego lá. So many times I saw you walking away from me. Why don't you want me? Why don't you see? Why don't we fight gravity? Mangabeira, mesmo no domingo, o trânsito é intenso. Ponte dos Arcos de Gramame. Finalmente chegamos aqui. O Rio Gramame, a famosa Ponte dos Arcos, onde vem um ciclista por aqui. 1930. Essa ponte, período colonial, ela já existia. Em 1930, derrubou o ponte de madeira, era a ponte de concreto. Opa! É, dá não, vamos empurrando. A ladeira é gigante. Ô, ladeirinha cruel, viu? Pra descer foi tranquilo, mas... uma volta, boa. Pra descer foi fácil, agora a volta... morri, mas passo bem. Rapaz.